Depois que o Manifest entregou o seu último episódio da quarta temporada, eu recebi vários comentários. E entre esses comentários, muita gente gostou do final, mas muita gente também permaneceu com várias dúvidas relacionadas a alguns personagens, a trajetória da história. E eu vi muita gente falando que o final de Manifest deixou muita ponta solta e que algumas respostas eram fundamentais para que a história ficasse mais esclarecida. A primeira coisa que eu peço, por gentileza, que vocês se lembrem é que Manifest foi desenhada para ter 6 temporadas, mas ela precisou ser resumida a 20 episódios. Então é óbvio que nesse processo o criador ele precisou fazer algumas escolhas e precisou focar a sua atenção em algo que realmente ofereceria um final coerente para a história proposta até ali e também não ficasse corrido. Não adiantaria nada, por exemplo, o criador tentar desenvolver melhor a Eden se no final da trama ele não teria tempo suficiente para fazer a personagem ser relevante dentro da história. E embora eu tenha recebido alguns comentários, por exemplo, dizendo que a personagem Eden foi uma personagem que não havia necessidade de existir porque prometeu muito e nada foi entregue com ela, eu preciso concordar e discordar ao mesmo tempo. Eu concordo que a personagem prometeu muito para a história e ela não foi desenvolvida. Isso ficou muito óbvio. Mas ao mesmo tempo, eu também não deixo de perceber que a personagem tinha sim um objetivo dentro da trama que não teve tempo de ser desenvolvido e que precisou ser abandonado no meio do caminho para que outras coisas ganhassem foco e assim a gente pudesse ter um final o mais coerente possível para uma história que foi desenhada com 6 temporadas e acabou ganhando apenas mais alguns episódios para contar o seu final. Começando pela Eden, por exemplo, ela foi uma personagem que claramente vinha com o seu propósito. A gente vê que ela tem empatia, assim como o Zeke, ela consegue sentir o que as pessoas estão sentindo e ela consegue acalmar, ela consegue oferecer uma visão ali mais calma. Ela está sempre se propondo a ajudar nos momentos mais críticos dentro da trama. E a gente vê isso acontecendo em alguns momentos. Óbvio que isso poderia ser muito melhor explorado, mas a gente não tinha tempo para que isso fosse explorado como deveria ter sido. E considerando que essas dúvidas não ficaram apenas nos comentários dos meus vídeos, mas essas dúvidas também foram levadas para o criador da série, foi levantado ali uma lanterninha na cabeça tanto do criador quanto dos atores, que talvez Manifest possa ganhar o seu spin-off. A série claramente faz muito sucesso na Netflix. Ela está no top 10 da Netflix desde a estreia dos últimos episódios e muita gente gostaria de ver mais sobre o universo que foi proposto em Manifest. A questão é, será que eles realmente vão investir dinheiros em um spin-off? O que poderia ser abordado no caso da existência de um spin-off? Uma das coisas que gerou muita dúvida nesse final de Manifest foi o desaparecimento dos passageiros que não conseguiram sobreviver à data limite. Quando a gente chega no finalzinho da trama, a gente sabe que o voo 828 pousou, a gente sabe inclusive que tudo que aconteceu com eles foi real. Inclusive, eu recebi vários comentários me perguntando se eu achava que haveria uma ruptura entre as linhas do tempo, ou que haveria a criação de universos diferentes, onde existiriam realidades diferentes, e tudo o que aconteceu, aconteceu numa realidade e eles voltam para outra realidade. Eu, honestamente, não gosto muito dessa ideia. Não sei o que o criador pensou quando ele ofereceu esse final para a trama. Mas eu não gosto muito porque toda a proposta da trama é em cima de se redimir e de escolher trilhar um caminho diferente com todo o conhecimento que agora eles possuem. Então, na minha cabeça, não faria muito sentido tudo isso existir para que depois a realidade que eles viveram continuar existindo e eles possam viver com esse novo conhecimento numa realidade nova, numa realidade diferente. Para mim não faz muito sentido. Na minha cabeça faz sentido que eles tenham vivido tudo isso com um propósito, para que eles possam continuar trilhando o caminho com este novo conhecimento e podendo ajudar a humanidade de alguma forma. Então, para mim faria muito mais sentido que eles tivessem retornado ao passado. Até porque quando a gente vai lá pro brilho, né, pra divina consciência onde o Zeke está, o Zeke mesmo nos diz que ali é tudo misturado, passado, presente e futuro. Então não seria difícil eles voltarem até o passado. Então isso significa que tudo que eles viveram foi em vão? Claro que não. Você teria que não estar assistindo corretamente a trama para pensar que tudo que eles viveram foi em vão. Ah, mas eles voltaram no passado, foi tudo apagado. Não foi apagado, foram ensinamentos. Lembrando que a trama tem uma proposta bíblica, uma proposta meio que religiosa, entre aspas, ou espiritual, eu gosto mais da palavra espiritual, que é oferecer uma nova perspectiva, oferecer um aprendizado
usado para aquele grupo de seres humanos, mas mais precisamente, colocar os humanos em teste para saber se a humanidade vale a pena realmente continuar existindo, se vale a pena continuar investindo na existência da humanidade. E aí, naquele finalzinho, quando eles retornam, existia uma grande dúvida sobre os passageiros que desapareceram. Alguns a gente já sabe o que aconteceu, né? Eles explodiram e tal. Muitas pessoas me questionaram sobre a existência da Fiona, se a Fiona continuou viva. E sim, gente, no finalzinho ali da trama, se vocês voltarem nos últimos minutos, vocês vão ver o Ben falando. Ao sobreviver à data limite, eles não apenas retornaram pro passado, mas também aquelas pessoas que morreram sem que elas pudessem passar pelo teste total, sem que elas pudessem responder todos os chamados. Elas retornaram. Aquelas pessoas que mereciam retornar, retornaram, incluindo a Fiona. Agora, o capitão ficou uma sombra de dúvida ali, né? Se o capitão tinha voltado ou não. Eu achei por um instante que ele poderia ter voltado porque ele comeu o pão que o diabo amassou, né? O bichinho ficou lá com as pragas saindo da boca deles. Eu pensei, gente, isso aqui pode ter sido uma forma dele se redimir. Mas no final não foi citado o nome dele, nem pra dizer que ele tinha morrido, nem pra dizer que ele tinha sobrevivido. E aí a gente teve um vídeo que foi lançado recentemente mostrando uma cena que teria sido deletada, onde nós vemos claramente o que aconteceu com o capitão e ele não sobreviveu. Muito provavelmente ele não tenha sobrevivido porque ele nunca se perdoou. Uma das coisas que a gente viu muito dentro de Manifest é que o perdão, ele era o principal, assim, objetivo. As pessoas precisavam perdoar uns aos outros, mas principalmente precisava existir o auto-perdão. A gente viu isso com a Micaela, a gente viu isso com o Zeke, a gente viu isso com a Sam. Foram personagens que fizeram coisas das quais eles não conseguiam se perdoar, mas eles precisaram se perdoar para que no último instante eles conseguissem sobreviver à data limite. E a gente sabe que o capitão, ele morre pela culpa dele, né? Tudo bem que ele foi manipulado ali pela Angelina, mas ele morreu pela culpa dele. Então faz sentido que ele não tenha sobrevivido. Embora ele estivesse no avião, faz sentido que ele não tenha sobrevivido. A gente tem até a cena do Vance abrindo finalmente a cabine e vendo ele explodir na frente dele. A partir daí geraria, né, uma boa continuação, ou pelo menos uma boa bifurcação nessa história, para que a gente pudesse ter um spin-off, para que a gente pudesse continuar vendo mais desse universo. Afinal de contas, o Vance está lidando com um caso misteriosíssimo nas mãos. Mas a gente precisa lembrar que pra gente, né, pro espectador, a gente já sabe o que aconteceu. Então esse mistério, ele seria único e exclusivamente pro Vance desvendar, porque a gente já sabe, a gente não precisa ver essa história sendo cavada novamente, porque a gente já viu tudo o que aconteceu. Mas ainda assim, esse universo, ele é tão interessante que ele poderia sim criar novas histórias, poderia oferecer pra gente novos mistérios. Então um spin-off talvez entregaria algo interessante. Outro comentário que eu recebi muito também é que os personagens que voltaram à vida e faleceram durante o processo, eles não precisavam existir porque eles não serviram pra nada. Gente, eu fico maluca quando eu recebo esse tipo de comentário, porque na minha cabeça não faz sentido a pessoa assistir Manifest, olhar toda a história que foi criada e pensar, isso não fez sentido. Porque todos aqueles personagens, o Griffin, os três vendedores de droga lá que retornaram, todos eles tiveram como propósito mostrar para os passageiros do voo 828 qual era o caminho a ser seguido. Os passageiros do voo 828 eram o grande experimento dessa história. Eles estavam destinados a salvar ou não o destino da humanidade. Tudo que acontece em torno deles é apenas aprendizado. O próprio Zeke serve como aprendizado para que os outros passageiros saibam exatamente o que vai acontecer com eles se eles conseguirem se redimir durante o processo, para mostrar para Micaela como que é dentro da Divina Consciência, como que as coisas funcionam lá por dentro, para que assim os passageiros consigam sobreviver à data limite. Então, não tinha como simplesmente eles serem colocados para teste dentro dessa história se eles tivessem um manual de instruções claro sobre qual caminho seguir. Era preciso que dicas fossem colocadas no caminho deles, e foi exatamente isso que aconteceu com todos os personagens que foram surgindo na trama e fazendo parte dessa história. Pra vocês terem uma noção, quando eu digo pra vocês que a trama precisou ser resumida ao máximo, o próprio Cal poderia ter sido explorado muito melhor na sua fase adulta. Porque o Cal passou por uma das coisas que os outros passageiros não passaram. Ele era uma criança que estava enfrentando uma doença, já tinha tido uma infância super difícil, e depois ele precisou
precisou passar por coisas que os próprios adultos enlouqueceriam passando. Depois ele perde anos da sua infância barra adolescência e volta para esse mundo adulto e ele precisa assimilar tudo o que aconteceu, precisa aceitar essa nova realidade. Ele é colocado ali como um sacrifício final para que os passageiros tivessem a oportunidade de responder todos os chamados que eles precisavam responder. Então tinha muita coisa em torno do Cal que era super interessante e poderia ter sido melhor explorado. O próprio criador tem noção disso. Mas, de novo, a gente tinha pouquíssimos episódios nas mãos. E uma coisa que eu recebi com muita frequência nos comentários era: não faz sentido o Cal ter esquecido tudo e os outros passageiros não. E faz, gente. Se vocês lembrarem do final da trama, o final do Cal foi diferente do final dos restantes dos passageiros. Ele não volta pro avião com os passageiros. Ele meio que faz um sacrifício. E a gente tem o Ben falando, a gente achou que era um sacrifício o que ele tinha feito, mas na verdade foi um presente que foi oferecido para ele. Porque assim como ele voltou criança, como ele teve a oportunidade de retornar, ele não vai ficar com esse peso, com essa memória de saber das coisas que aconteceram. Ele vai poder viver uma infância livre. Ele vai poder viver uma infância onde ele vai se curar. A gente já sabe que ele vai se curar da doença que ele está enfrentando, porque agora a Sunvi tem um outro conhecimento que foi adquirido durante todo o tempo que ela viveu nessa experiência maluca do voo 828. Ele vai ter uma oportunidade de ter uma infância normal ao lado da irmã dele e se tornar uma criança muito incrível, graças a tudo que ele viveu, mesmo que ele não tenha conhecimento disso. Porque embora ele não se lembre, o Ben se lembra, a Micaela se lembra, ele terá uma nova versão de pessoas nas quais ele poderá se inspirar. Ele vai crescer diferente, mas não porque ele se recorta das coisas, mas sim porque agora o Ben vai criar ele de uma forma diferente. Não apenas ele, mas a Olive também. Ele vai ser um pai muito melhor do que ele teria sido se ele tivesse apenas retornado no voo 828. O Ben que a gente conhece lá no primeiro episódio definitivamente não é o Ben que a gente vê no último episódio. Ele viveu muita coisa, então agora ele sabe o que, ele deve valorizar. Ele estava vivendo praticamente pela doença do filho quando a história começou. E agora ele sabe que o filho vai ficar bem e ele vai poder focar em outras coisas. A mesma coisa acontece com todos os demais passageiros. E é uma conexão que eles criaram que eles nunca mais vão abandonar. Saber disso faz com que os passageiros possam oferecer muito mais para a humanidade. A Sunvi vai oferecer uma qualidade de vida para uma criança que morreria na primeira realidade, sabe? Então, é esse tipo de coisa que eu gosto em Manifest. É lógico que se a série tivesse tido tempo para ser, né, bem explorada, para ser bem trabalhada, a gente teria isso com muito mais clareza. Mas eu acho que assistindo a trama, prestando atenção nos detalhes, fica muito claro qual que era o objetivo dentro dessa trama desde o seu início. Acho que quem me acompanhou aqui nos vídeos sabe o porquê de eu defender a história dessa forma. Além disso, eu recebi outros comentários perguntando sobre por que o Zeke vai se lembrar. Uma das coisas que fica muito claro pra gente é que, primeiro, o Zeke viveu a experiência que os passageiros viveram. Logo, se os passageiros tiveram a oportunidade de retornar, óbvio que o Zeke também teria a oportunidade de retornar, porque ele já tinha passado pela data limite, ele já tinha experienciado tudo que os passageiros viveram e experienciaram. Experienciaram é uma palavra? Enfim. Mas existe a dúvida, né? Por que o Zeke vai se recordar? Será que ele vai se recordar? Por que ele teria esse direito? E eu acredito que é basicamente porque ele viveu dentro da Divina Consciência, ele sabe das coisas que aconteceram lá dentro. E a gente sabe que o destino dele estava ligado ao destino da Micaela. E só seria possível realmente esse relacionamento existir se ele se recordasse das coisas que ele viveu. É como se ele tivesse a permissão de se recordar porque ele viveu tudo que ele viveu. Entende? É diferente de um ser humano ter esse conhecimento. O Jared, por exemplo, não faz sentido o Jared se lembrar de tudo, porque ele não viveu a experiência, ele apenas observou do lado de fora. Ele ajudou a Micaela, ele ajudou os passageiros, mas ele não sentiu na pele. O Zeke sentiu. Isso já tá reverberando nele de alguma forma. A presença da Micaela vai despertar isso de alguma forma. É como se a gente tivesse aquela memória que ficou travadinha na infância, mas quando a gente vai na terapia, o terapeuta começa a falar e a gente começa a se lembrar. É basicamente isso. Será que eles vão contar para a família deles? Será que quando eles contarem, a família vai acreditar? Eu não acho que seja uma questão de eles quererem que a família se lembre ou deles quererem compartilhar tudo isso com a família. É uma coisa deles. É uma vivência e uma experiência deles, que não necessariamente precisa ser compartilhada. Eles não estão sozinhos, eles estão todos no mesmo barco, então eles já têm com quem compartilhar entre eles. Não faz sentido ter que, ai, Grace, lembra de tudo que aconteceu? Eu, pelo menos, acho que não contaria nada pra minha família. Eu ia viver com aquela verdade apenas pra mim. Eu concordo que muitas perguntas poderiam ter sido respondidas com mais clareza, mas eu acho que ainda, se você assiste Manifest prestando atenção nos detalhes realmente, se mergulhando na história, é possível entender
algumas coisas que não foram claramente respondidas pelo criador por falta realmente de tempo. Agora, a questão é, será que a gente vai ter um spin-off ou não? Essa ideia está sendo abraçada pela Netflix? A gente não sabe. Estamos com uma greve de roteiristas acontecendo na gringa, então realmente nesse momento nada vai ser decidido. Mas o fato é que, se existir um spin-off de Manifest, eu só peço que seja uma nova história, um novo mistério que a gente ainda não conhece, mas que esteja de alguma forma ligado aos eventos do Voo 828 e que a gente ainda possa ver esses personagens de alguma forma. Mas vai ter que ser muito bem trabalhado para fazer sentido para mim. Eu sei que o criador e os atores, eles querem sim um spin-off. E agora eu quero saber se você quer um spin-off. Deixa aqui nos comentários. Qualquer dúvida que você tiver de Manifest, lota aqui nos comentários e a gente vai conversando sobre as dúvidas. Um beijo, obrigado por assistir. A gente se vê no próximo vídeo.